Falar nessa interrupção aí, né? Você tem vinheta de plantão? Porque a gente nunca viu. Não tem. Não Não tem? tem. Não, tu vê que a Globo ela tem o plantão da Globo, mas Sim. esses plantões, assim, hoje o plantão da Globo é um negócio extremo, né? Vamos pensar aqui, a morte do Pelé vai acontecer uma coisa do plantão. Mas eles meio que padronizaram o uso da vinheta do jornal que vem a seguir. Ou do redação, né? Também, às vezes, Ou, quem entra. a NSC vai usar sempre o do redação. Ah, Inclusive entrou hoje. Inclusive entrou hoje.